Que alegria poder falar com você que está acompanhando essa série. Nós estamos agora no terceiro episódio já e já conversamos sobre coisas muito importantes. Se você não viu ainda e está começando a se conectar agora, procure aqui no canal do Naspe. É essa. As que passaram e tem algumas que virão ainda que serão muito importantes para você. O que nós estamos fazendo é acompanhar a discussão deste livro aqui, que, num projeto fantástico, está para ser distribuído para todo esse continente. Eu espero muito que esse livro chegue na sua casa. Caso a pandemia. Não te coloque na frente de um material físico, você pode também de maneira virtual. No meu celular, eu estou aqui com ele também. No QR Code, você pode conseguir apontando simplesmente a câmera ou clicar nos links que podem ser distribuídos para você aqui e você tem o material em PDF e de alguma forma você pode chegar. Você é convidado a estar aqui. Aproveite para também. Conseguir aproveitar os conteúdos nesse canal aqui. Tem bastante coisa aqui nesse canal que pode ser úteis para você. Eu tenho a alegria de hoje ter comigo aqui dois grandes amigos que têm abençoado os campos. Os campi. É, os é campi. Aprendi esses dias a falar. Plural de campos, campos, campi. Os campi do NASP, em Engenheiro Coelho, pastor Binho Oliveira, e em Hortolândia, pastor Wanderson. Que bom poder conversar com vocês mais uma vez. E é legal mesmo, que Deus os abençoe. Amigo, a gente, nós enquanto seres humanos, mentimos, isso é verdade. Se você for parar para pensar ao redor, tem mentira e muita mentira. No decorrer do tempo histórico, quantas grandes mentiras já não foram levantadas. Mas neste momento específico da história, não são só as mentiras que estão em evidência, mas a capacidade de fazer com que elas cheguem em qualquer lugar a proliferação delas e com o passar do tempo algumas palavras e expressões novas estão fazendo parte agora do nosso vocabulário fake news virou uma nova uma nova palavra uma nova expressão a gente fala até no dia a dia você tem um aparelho de celular e de vez em quando agora você tem que ter uma preocupação a mais de saber se aquilo que chegou é ou não verdade porque a mentira virou uma ferramenta de uso múltiplo uso político uso social uma vantagem pessoal, o um marketing pessoal e o tempo todo a gente precisa cuidar com a capacidade que as pessoas têm não apenas de mentir, mas se aproveitar da mentira e produzir novas impressões e mudanças no cenário por causa dessas mentiras. Eu quero chamar vocês para conversa para a gente falar disso. E a minha primeira pergunta é, o que vocês acham que tem de verdade feito ou criado o ambiente para que as fake news tivessem essa... essa... É, esse campo tão vasto de proliferação, Pastor Wanderson? É, eu, eu que sou um pouco mais velho, né? eu, eu acho que o que criou mesmo a condição para essa fake news é a era digital. Né? Depois da era digital, nada mais é o que era. Então, a voz do cantor pode ser arrumada digitalmente no estúdio. Daí você nunca vai saber mais se o cara canta mesmo ou se a voz foi arrumada. A foto é comum, uma pessoa dessa nova geração faz a foto e diz assim: eu vou editar. Como vai editar? A foto O próprio é a foto. do Instagram é a, você foto, bota é a foto. foto. Não existe mais gente é. feia ou bonita, né? Tem então, editável eu, e não é, editável. Na, na, minha, na minha época, quando a gente fazia foto no filme, né? Não tinha edição. Então você fazia a foto e a foto era o registro da realidade. Como é que chamava tirar uma foto? Era bater. É, bater, né? Bater, bater uma foto. Bater a foto. Aí é, veja. Hoje, tá tudo bem. é editável e quando tudo é editável, você perdeu aquilo que é a verdade. Então, você tem, por exemplo, no TikTok não tem um negócio de dublagem? Quer dizer, você, é uma, é, você usa uma fala de uma outra pessoa no, na, na sua própria pessoa ou usa a sua fala numa outra hum. pessoa, justamente porque daí você confunde. Ninguém mais sabe exatamente o que é certo. E nesse tempo de pandemia, a gente viveu muito esse negócio de fake news né? o tempo inteiro. Professor Binho, tem uma é, frase, ela é bem popular, quase jocosa, que diz que para todo malandro existe um mané. Então não tem, não existiria a capacidade de mentir se não tivesse gente, tanta gente vulnerável à mentira. É, a pergunta que eu fiz para o o pastor Wanderson, ela se desdobra na né, que eu vou fazer para você. O que tem feito, na sua opinião, as pessoas se tornarem tão assim, tão vulneráveis ao engano, nesse sentido? Porque as fake news não teriam se proliferado tanto se não houvesse tanta aceitação de alguma forma. Eu dessa. acho que a gente está muito raso. Eu acho que esse é um dos, um dos grandes problemas que a gente enfrenta. A gente está muito raso na nossa busca de conhecimento. Aquilo que passa rápido na minha timeline, eu não tenho a preocupação de gastar um tempo para pesquisar sobre aquilo. E isso não é só sobre o que passa na timeline é, do meu computador, do meu celular. Isso é o que passa no time, na timeline da minha vida. Eu rapidamente sou rápido, <laughs> rapidamente sou rápido, né? Em julgar. Eu julgo as pessoas, pelo que elas me ap aparentam ser. Eu julgo também de um ambiente no qual eu não vou ser julgado. Dificilmente você é julgado quando você exprime sua opinião. Veja, eu não estou falando dos debates, quando tem uma matéria mais interessante, que eu vou direto nos comentários para ver como é que está a discussão. Eu estou falando o comum, as pessoas se sentem confortáveis em estabelecer seus valores, seus princípios, ou melhor, desculpa, sua opinião sobre os valores e princípios de outras pessoas a partir de uma verdade que ela cunhou para ela. Então, é muito fácil você pegar uma e tomar uma verdade se aquilo te agradar, porque há... Não, não, não se estuda uma filosofia, não se estuda qual o ambiente que aquilo foi cunhado. Esses dias eu preguei no, aqui na comunidade, na igreja, e fiz um vídeo e compartilhei o um vídeo, um vídeo de um minuto. E como eu falo muito rápido, tem um pedaço do vídeo que criou uma cacofonia. A pessoa teve a habilidade de recortar cinco segundos e compartilhar em vários grupos os cinco segundos da minha fala, que aparece cacofonia como se eu tivesse dito uma coisa horrível no púlpito. Veja, a pessoa não ligou, a pessoa não perguntou, mas ela compartilhou a informação. A gente vive em um ambiente que, se você não gastar tempo perguntando, Mateus capítulo 18, investigando, você vai acreditar em muitas coisas aleatórias que surgem porque a gente acredita no que a timeline apresenta para a gente. É, e o que eu acho que daí traz um problema grande é que parece que tudo que a gente lê é fake, né? É tudo, então você vai ter que checar tudo. Então vamos imaginar que alguém queira ler a Bíblia. Então ele vai ler a Bíblia e diz assim: Mas será que isso aqui é verdade ou é mentira? Então ele vai ter que fazer um checklist. Né? E a gente, num, num tempo onde tudo é fake, parece que nada mais é certo. E aí a, a pergunta para você é: Como é que a gente pode saber disso? De que existe alguma coisa que é verdade. <laughs> os riscos que a gente corre é de desacreditar em tudo tanto quanto os riscos que nós corremos de, de acreditar, acreditar em, em tudo. tudo e um risco maior ainda que você pode correr é de acreditar apenas em você. quando a gente desacredita de todos ou não acredita em todos eu passo a ser verdade para mim mesmo. se um dia alguém chegou para Jesus e perguntou Senhor o que é a verdade ele disse eu sou a verdade essa conclusão deve levar você também a aplicar para a sua vida o fato de que nós não conseguimos e não podemos nos apropriar da verdade se a verdade é o que sai da boca de Deus em Jesus Cristo. Nós nos entregamos à verdade. Os discípulos se aproximaram de Jesus e falaram, dizem-nos quando acontecerão essas coisas, que haverá sinal haverá da tua vinda da consumação dos séculos? A primeira resposta de Jesus a essa pergunta é, vede que ninguém vos engane. Porque é possível que a pergunta que você está fazendo, as expectativas que foram criadas a partir do que você está perguntando, ou para o que você está perguntando, estão te deixando suscetível ao engano. A única forma que você e eu temos de não estarmos tão vulneráveis, vitimizados e suscetíveis aos enganos, às fake news, quanto um assunto tão importante que é a expectativa das coisas que vão dar fim ao mal, é se estarmos apegados àquilo que Jesus disse. Muito mais importante do que crer que Deus existe é crer no Deus que existe, a partir do que ele falou, como ele se apresenta. Você não gostaria de estar sendo descrito o mundo afora com as pessoas achando coisas a seu respeito, dizendo coisas a seu respeito a partir somente das expectativas dela. Você gostaria de que as pessoas o conhecessem a partir das coisas que você fala, de que você é de fato. Deus também é assim. Você quer conhecer a Deus, o futuro e é a verdade? Pergunte para Ele. E o que Ele vai dizer para você, o que Ele vai apresentar a você, de fato, é verdade. Porque verdade é o que sai dEle, da sua palavra, que é o norte real para a vida. Acredite nele e no que ele fala. E quando ele disse que vai voltar para te buscar, amigo, acredite: ele vem e não vai tardar.